meus amigos, todos vocês que seguem o canal aí Damião Frutuoso, vídeos diversos. Eis-me aqui mais uma vez para trazer para vocês uma ideia, né, de um vaso de planta com a caixa de descarga. É isso? E em alguns vídeos aí que eu já tenho no meu canal, que eu fiz de um modelo diferente, né, com a caixa de descarga. E hoje eu irei usar uma forma diferente para mostrar para vocês como você pode reutilizar essa caixa de descarga para você fazer lindos vasos de planta, na verdade, para que você possa colocar aí na sua casa. Então, esse vai ser diferente daquele outro, né, que a gente fez, que muitas pessoas gostaram da ideia, e eu vou estar trazendo outra ideia aqui para mostrar para vocês, né? Mas desde já, você que não é inscrito no canal, se inscreve aí, deixa o seu like, né, e ajuda o meu canal aí a crescer mais e mais. Então, vamos lá? Nós iremos utilizar aqui esse lápis, né, para que nós possamos desenhar aqui o formato que nós iremos recortar aqui nessa caixa. Ok? Então vamos lá. Eu irei fazer de um formato diferente. Isso. Vou desenhar aqui o formato que nós iremos cortar. Desse mesmo lado aqui, um pouquinho desse jeito. Aqui também, ó. Esse mesmo tamanho aí, nós iremos fazer aqui. Aqui. Aqui também. Já está o formato que nós iremos cortar. Eu vou estar cortando aqui para mostrar para vocês. Nós iremos cortar essa parte aqui, ó. Você pode utilizar o que vocês quiserem, uma tesoura bem amolada, ou então uma faca, somente sem ponta, né, por causa de acidente, né? Então eu indico a vocês uma faca sem ponta, ou então um estilete. Se vocês tiverem um estilete do grande, eu tenho um do pequeno aqui. Mas eu vou recortar aqui e vou estar mostrando para vocês o formato que vai ficar. Eu vou dar uma pausa aqui para o vídeo não ficar muito longo, tá ok? Olha só, pessoal. Aqui já tem um lado cortado. Tá vendo aqui, como você pode ver? Esse vaso que eu irei fazer vai ser ideal para plantar cacto. Entendeu? Eu vou pegar um pezinho de cacto aqui para mostrar para vocês o qual é o ideal mais para plantar aqui. Porque eu fiz uma forma rasa, né? Ou cacto, ou então aquelas plantinhas, né, que ela fica empendurada, né? Aí você que vai usar a sua criatividade, qual tipo de planta que você vai querer plantar. Então vou estar cortando do outro lado e vou estar mostrando para vocês também, certo? Olha só, pessoal, olha isso. Está cortado dos três lados, não é isso? Olha só, aqui, ó. E aqui, vendo aí? E essa parte de cima também é bom, porque dependendo do local que você coloque, ela vai pegar tanto sol da parte quando o sol estiver em cima, de lado, de todos os lados. E você vai utilizar essa parte aqui da caixa, essa parte aqui, ó. É para você colocar o parafuso na parede com a bucha, para que você possa... Deixa eu ver, dá para pegar aquele... essa parede aqui, ó. Olha só. Por exemplo aqui, só um exemplo, né? Você vai colocar o parafuso na parede, né, do seu quintal, para colocar a planta assim. E sem falar também, pessoal, que aqui serve também se você quiser plantar aquele, o coentro, não é isso? Você planta, porque uma caixa de descarga dessa só pega água e é limpo, não é isso? É claro, não é isso? Então você pode plantar o que você quiser, você pode utilizar para plantar várias coisas. Aí, esse buraco aqui embaixo, pessoal, vocês estão vendo? Esse buraco aí eu usei a própria válvula, é isso, da caixa de descarga. A válvula que fica embaixo. Ela tem um cano que sobe, eu serrei o cano, né? Eu serrei aquele cano. Aí aqui, ó, o que é que nós iremos fazer? Destrouxer, colocar por dentro.
Olha só, já está vedado, ó. Aqui, ó, serve para vedação. Aí, para a água não acumular embaixo, o que nós iremos fazer? Vamos furar uns furos aqui, né? Com a tesoura, ver se consigo, porque essas caixas são duras. Então, a gente fura um buraquinho. Preciso que 4 buracos. Tá vendo? A gente furou os buraquinhos aí para a água filtrar. Olha só, os 4 buraquinhos para a filtração da água. É isso? Está aqui. Ficha está tapada aqui embaixo. Agora o que nós iremos fazer agora? Nós iremos plantar, né? Eu vou plantar cacto. Agora eu não sei você, você vai usar a sua criatividade. E tem aqui também. Aqui se... Aí você pode usar a sua criatividade, né? Pra... quiser fazer uns desenhos. Ou então se quiser também pode até pintar a sua caixa, né, de descarga com outra cor. Na verdade, você compra uma tinta spray, você pode pintar verde se você quiser, pode pintar azul, amarelo, a cor que você quiser. Eu creio que vai ficar muito bonita. Se você tirar a cor natural dela e você pintar com outra cor, vai ficar muito bonito. Se você quiser usar a sua criatividade, quiser fazer uns desenhos aqui também, não é isso? Fica muito bonito, não é verdade? Então, você pode usar a forma que você quiser, que eu tenho certeza que vai ficar muito bonito. Então está aqui, ó, é esse cacto aqui que eu vou estar plantando. Tá vendo aí? Está plantando dentro. E vou estar mostrando para vocês aqui a forma que vai ficar, tá ok? Vou estar aqui colocando, escorar ela aqui para não cair. Eu vou colocar ali para o celular aqui. Pronto. Vou estar escorando ela aqui para que nós possamos estar colocando a terra apropriada. Então vamos lá. Pronto, já colocamos a nossa terra já, que já está bastante bem adubada, com esterco, é isso? Então, vamos plantar o nosso pezinho de cacto. Olha só, essa é a minha ideia, no caso de plantar cacto. Agora você vai usar a sua forma, a sua criatividade, o que você quiser. Fazer para cair para esse lado, ó. Daqui a pouquinho eu vou colocar a câmera bem em cima para vocês verem. Vamos lá, estou mostrando para vocês aqui a forma que ficou. Olha aí, pessoal, tá vendo aqui, ó? Aqui eu plantei os pezinhos de cacto. Agora você pode usar a sua criatividade. Eu vou estar mostrando outras ali, as primeiras que eu fiz, né, a forma que ficou, né? E aqui você pode estar pendurando, como eu falei, usa já esses dois furos aqui. Coloca a bucha na parede e parafusa com o parafuso. Eu creio que vai ficar bem legal. Então é isso aí, pessoal. Essa é a minha ideia. Se você gostou,
deixa o seu joinha aí, se inscreve no canal. Um abraço.